Então, as histórias que você mais gosta são as de terror. Terror. E coisa policial, ação assim? Ação também. Ação é também? Muito bom, né? Ação. Saudade das suas histórias? Acordar com o barulho do noticiário misturado com cheirinho de café? Você lê seu livro pra ele? Pra quê? A gente pensa que na velhice que os problemas vêm, sabe? Mas aí, num lugar desse, você se dá conta de que tem gente que já nasce sofrendo. Vai ficar direto? Não vai nem pra casa tomar banho, trocar de roupa? Acho que não vou ser só eu, né? É duro de ser sozinha que não tem descanso de mim. Tem dia que nem eu me aguento. Qual que é a melhor coisa de ser médico? Salva vidas? Todo mundo fala isso, né, doutor? Você acha que ele tá sofrendo? E quem não tá? Tem um tipo de solidão que a gente se acostuma. Acaba até gostando. Mas às vezes, a vida fica tão vazia, tão desabitada que dá a impressão de que a gente não existe. Que nada existe. Que a realidade é uma coisa inventada pela nossa cabeça.